Fala pessoal, eu estou de volta. Pessoal, para quem não me conhece, meu nome é Fabrício Andrade, eu sou um engenheiro agrônomo e transformo pessoas comuns em produtores rurais. Essa é a minha missão que eu faço com sabedoria e amor. Hoje pessoal eu trago para vocês aqui a rebrota do capiaçu. Para quem segue o meu canal há algum tempo, já vem acompanhando a história da minha propriedade, sabe que eu plantei capiaçu, sabe que eu colhi também o capiaçu. Então, se você não é inscrito aqui nesse canal, você está perdendo muito com isso. Então, pare de perder, vai lá e se inscreva. Aliás, aqui mesmo você se inscreve, clicando aí na se inscrever vermelhinho, ativando o sininho, curtindo esse vídeo e deixando o seu comentário, para você ajudar esse canal a crescer, esse canal que ajuda no desenvolvimento das pessoas. Aqui nós estamos preocupados são com as pessoas e não com a agricultura em si. A Agricultura é secundária, agropecuária, mas as pessoas sim são é, é a nossa preocupação é o nosso objetivo primário é o desenvolvimento seu para que você possa crescer e conquistar a sua liberdade é isso que nós queremos que você não seja funcionário nem empregado de ninguém que você seja funcionário de você mesmo que você mesmo seja o seu patrão é isso que nós visamos quando nós levamos informação para você para você ter a sua propriedade viver dela viver do campo e realizar o seu sonho se esse se se assim ou é beleza pessoal então hoje eu trago para vocês a rebrota do capiaçu eu colhi esse capiaçu aqui pessoal há mais ou menos 10 dias e olha só o poder de rebrota que tem esse capim. Esse capim, vocês podem ver aqui, vocês podem notar que essa área é uma área de sequeiro. Eu vou irrigar ela, mas por enquanto nós não montamos a irrigação aqui, por causa da pandemia. Nós estamos numa, numa onda roxa aqui em Minas Gerais, então está difícil para a gente ter que realizar todas as tarefas em tempo real. Atrasou um pouco a montagem da irrigação, mas aqui por enquanto está no sequeiro portanto. E olha só, pessoal, a quantidade de perfis tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Vou perder de vista a quantidade de perfis que saiu por moita. Pessoal, a planta forrageira, assim como outras plantas, mas principalmente as plantas forrageiras, em específico as graminhas, elas têm a Característica de perfilhar. Então o perfilho é o pé, é o filho que está no pé da planta, por isso que fala a denominação de pé-filho, tá bom? Olha aqui, ó, duas filhas saindo exatamente no pé da planta mãe. Então o que, que acontece, pessoal? O perfilho sendo um filho da planta mãe. Nós, pode, nós podemos considerar que aqui existia uma planta uma torceira mãe e após a morte da torceira está nascendo aí os filhos dessa entre aspas mãe o que aonde eu quero chegar com isso pessoal eu quero explicar para vocês que toda a gramínea quando sofre um corte elas liberam um hormônio e esse hormônio faz esses Perfilhos, ou seja, os filhos da planta mãe saírem ou nascerem. Então, toda vez que você cortar um pasto, ou você cortar uma cana ou uma capineira, você vai notar esse fenômeno aqui acontecendo, tá bom? É o fenômeno do perfilhamento, que em espanhol você fala macolhos, que são a mesma coisa de perfilhos. Então, tá aí pessoal, os perfilhos do capiaçu saindo após mais ou menos 10 dias de corte esses perfis aqui têm a idade de mais ou menos 10 de dias eles começaram a brotar com 5 dias esse capim ele tem uma, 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 um poder gigante de perfilhar muitas pessoas me perguntaram se precisava cortar esse tolete aqui que ficou que é a soca do capim que ficou da, da ensilagem eu estou respondendo agora que não precisa. Vocês estão vendo aí, ó. Que está saindo perfil aqui do chão. Tem perfil também saindo dos toletes, tá? Ó, esses aqui eu creio que não vão. Eles não vão sobreviver. Porque a, a, talvez o tolete esteja frouxo. A raiz esteja morta, tá bom? Mas eles vão, eles vão sobrevivendo ali por causa da glicose que está ali dentro daquela do açúcar que está presente ali dentro desse, desse cano, né? Desse esse é, esse tubetezinho que sobrou aí. Então, pessoal, esses perfis aqui que estão saindo do solo é os perfis que me interessam. Então, aqui não precisou que eu viesse aqui com a inchada ou com a foice e roçasse isso aqui até o chão, tá? Se você quisesse fazer isso, após após a, imediatamente melhor dizendo, da ensilagem do capim, seria bacana, mas não precisa estar tá aí a prova. Vou rodar com vocês aqui, olha, mais uma moita, ou mais uma torceira. Ó, mais perfilho saindo do chão, mostrando que essas torceiras aqui elas vão, elas vão ter vida longa, né? Graças a Deus. E tá aí, pessoal? Então eu vou dar mais um giro com vocês aqui, para vocês poderem ver, ó. Aqui, mais uma torceira bem perfilhada. E pessoal, o capiaçu, pessoal, eu fiz quatro vídeos de uma série sobre o capiaçu, tá lá, eu mostrando desde quando a máquina entrou aqui nessa, nessa área, até o momento que eu colhi e qual foi as vantagens e as desvantagens do capiaçu, tá tudo aí, tá tudo aqui no meu canal. Aqui mais uma torceira com mais perfis, ó, mais perfis aqui, mais perfis aqui. Ó, perfilhão aqui, ó. Que beleza. Então todas as torceiras estão perfilhadas Vou dar um giro aqui para vocês verem. Dificilmente, dificilmente, ou quase, quase zero. É quase zero o número de, de torceiras mortas, tá? Eu não achei nenhuma torceira morta. Pode ter, professor? Pode. Mas nenhuma, por enquanto, morreu. ó. Tá aí. Aqui. Essa torceira aqui que foi bem judiada pelo trator. Até ela tá brotando perfis aqui do fundo. Ah, mas a roda do trator pega na linha e vai matar a torceira. Aqui não aconteceu isso, viu, pessoal? Então pra, pra, eu estou passando para vocês experiência prática, tá bom? Tem gente que fala assim, ah, tem que deixar um metro 1,30m, 1,50m, uma linha da outra, porque senão o trator vai, vai matar, a roda do trator vai matar a outra linha e tal. Aqui, pessoal, não aconteceu isso. As torceiras estão voltando com toda a força. Eu creio que isso aqui seja por uma questão de adubação, tá? Eu adubei essa área muito bem adubada. Olha aqui a torceira pisoteada. A torceira toda pisoteada e o capiaçu voltando com toda a força, ó. Ó, pé-filho vindo aqui do chão, tá bom? Aí, ó, tá vendo? Pé-filho vindo do chão. Ó, aqui também, torceira pisoteada. E nós temos perfil saindo de todos os lados da torceira. Então, tá aí pessoal, experiência prática para vocês. Não estou recomendando que vocês desprezem ou ignorem o fato do espaçamento do capiaçu. Tá? O espaçamento do capiaçu é importante. Então, se você puder fazer um espaçamento. Que o trator não machuque a torceira, melhor para você. Agora, se você não conseguiu, não se preocupe porque isso não vai matar a torceira, não. Estou mostrando para vocês aqui que a minha não morreu. Agora, eu creio, agora estou falando como agrônomo e não como produtor rural, eu creio que isso se deve muito ao fator nutricional. Aqui foi adubado pesado, então coloquei muito adubo. Então a planta tem um vigor para rebrotar agora se o produtor não aduba direito depois ele coloca a culpa na roda do trator então tá aí ó pessoal tá aí mais um vídeo para vocês tá deixe seu like compartilhe faça com que esse vídeo chegue a mais pessoas você que gosta de plantar de tirar leite você que quer plantar o capiaçu compartilhe esse vídeo também com outras pessoas para que elas também possam saber, quando a gente faz o bem, o bem volta para a gente com a mesma forma e a mesma intensidade. Beleza, pessoal? Deixe seu like, compartilhe o vídeo e o, o vídeo nos ajude a ajudar o nosso companheiro. Um abraço para vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser.